Exposição ao sol e alimentação balanceada são as principais formas de se produzir vitamina D no corpo humano. Os benefícios da vitamina você descobre agora. A vitamina D é um hormônio esteroide essencial para o corpo humano. Afinal, ela controla 270 genes, inclusive do sistema cardiovascular. A vitamina D tem um papel fundamental na regulação do, principalmente do metabolismo ósseo, né? O osso, a gente sabe que é um tecido que se movimenta diariamente, e o papel da vitamina D está na absorção, em aumentar a absorção de cálcio, bem como de facilitar a fixação de cálcio nos ossos. Então, as principais doenças relacionadas à deficiência da vitamina D são relacionadas ao osso, né? No caso da mulher na pós-menopausa, a osteoporose, e no caso da falta da vitamina D em crianças e em jovens, você pode ter subsequentemente o raquitismo, que é na criança, ou a osteomalácia no jovem. A principal fonte de vitamina D não está na alimentação, mas no sol. A luz ultravioleta leva à sintetização da vitamina pelo organismo. Cerca de 10 minutos diários podem regular o nível da substância. Mas com a correria do dia a dia e o uso constante do protetor solar, a exposição saudável está cada vez menos frequente, fazendo com que pelo menos 60% dos brasileiros apresente insuficiência ou deficiência da substância. Sofri um desmaio na minha porta de casa, assim, na rua, e aí eu fui ao médico, ele pediu uma bateria de exames, e ele constatou uma deficiência de um monte de vitaminas e minerais, né? E inclusive a vitamina D. Na época eu tomei vitamina D em cápsula, cálcio e acho que vitamina C também. E aí eu fiz o exame de novo depois de um ano que ele tinha recomendado e os níveis estavam ainda abaixo do normal, mas não no nível tão agravante assim. Maria Dulce descobriu a deficiência da vitamina D em um exame de sangue e desde que a ausência da substância começou a ser associada a enfermidades como a esclerose múltipla, doença crônica do sistema nervoso central, diabetes, câncer e doenças autoimunes, além de doenças ósseas, uma corrida pelos exames de sangue que medem o nível da vitamina D começou. O número de exames executados para a vitamina D aumentou sensivelmente após a associação da vitamina D com essas outras doenças. Mas ainda existe essa restrição para verificação se o fato dela estar associada a essas doenças, eu teria um mecanismo de que essas doenças poderiam ser beneficiadas com o tratamento da vitamina D. Ou seja, ela estar baixa junto de pacientes com outras doenças é apenas um fenômeno que faz parte, ou de fato a vitamina D tem um papel de causa e eu suplementando esses pacientes eu vou mudar o curso da doença. Isso ainda não está muito claro. A estudante ainda sofre da deficiência da vitamina D, mas procura seguir as orientações médicas exatamente para evitar futuros problemas. Além de tomar, né, a cápsula, melhorar a alimentação, comer os vegetais, né, não usar protetor solar, que foi a recomendação do médico, e caminhar mais ao sol.